abaixo da Alemanha. Eu já tinha trazido uma série 5, não era? 535, já. Uma 35. Yeah. Até demos ali um slide ali na rotunda. Verdade. Estava bem bacana. E este gajo é daqueles que chumba, tem que virar a segunda volta, já está a repetir. Mas hoje traz aqui uma coisa que o caracteriza, que o homem sempre foi um homem de ondas. Eu falei no vídeo da 35. Yeah, sempre falei foi um homem de ondas. E da outra vez trouxe um fumarento, mas agora para se redimir. Ai! Ai, é que barulhão, Zé! Para se redimir, tem que meter uma acima para a gente só ouvir. Para se redimir trouxe uma onda. Ondinha, já. Com barulho a macho. Rotação a mais, que é o que caracteriza, onda é onda. Nem mais, né? Nem mais. Podes fugir o que quiseres, mas vais sempre lá parar. Não, eu admito, não há nada a fazer. Não há nada a fazer. Nada. Bem, vocês agora vão ficar por aí, que já pelo barulho vocês já viram que isto canta. Eu vou-vos deixar só mais um cantar, só endireitar o carro. Só mais um cantarzinho. Subscrevam já, deixem já aí o like, o homem já vai dizer. Até dói! Até dói! A história é comprida, eu vou tentar reduzir um bocadinho. Sim, temos que ser rápido, temos que ser rápido. Isto é assim, eu ia muitas vezes ali à Feira do Relógio com o meu pai. E o meu pai, sempre que via um Datsun 1200, foi o primeiro carro dele, dizia, é para qualquer dia, aí olha ali, tão giro, qualquer dia. E eu, num aniversário dele, aqui há 3 anos atrás, ofereci-lhe um Datsun 1200. Fiz a réplica. De uma fotografia que ele tinha, pá, desde já vou agradecer ao Márcio, um rapaz do meu bairro que me ajudou a pintura, isso. A restauração do Datsun todo. Um dia eu disse, não, desculpa lá, o carro é teu, tu vais no teu carro, eu também gosto muito de conduzir. Vou no meu. Eu vou no meu, vou agarrar e vou fazer um para mim. Então, um dia em trabalho, estou a passar ali na Volta da Pedra, que é onde é a oficina do Nelson. Sim. E vejo este carro ali num descampado, já tipo, ninguém me quer. Meio morto. Ninguém me quer. Já meio morto. Entro na oficina, olha-me este gajo. Epá, queres vender a carroçaria? Epá, vende, na boa, aquilo era um carro de autódromo que eu tinha e tal. Está bem, então olha, comprei o carro. Epá, pronto. E isto é o quê? É uma carroçaria quê? É um AG. É a terceira fase. 1300? 1300 de origem. De origem, ok. Sim. Isto de origem é quê? 50 cavalos? 60 para aí, não? Para aí, há 1300 carburador, porque nem sei dizer a cavalagem de origem, mas já é para aí. Isto é... 55 cavalos. Isto é extremamente leve. Quanto é que isto pesa, sabes? Agora 750 kg. Ah, já o foste pesado? Já. Ok, 750. Olha, a nível de exterior, o que é que lhe fizeste? Epá, restaurei todo. Todos? O carro. Epá, eu vi-me obrigado a ter que comprar tudo e epá, fazer de novo, agarrar-me na carroçaria e fazer tudo outra vez. Tive que fazer tudo outra vez. E estamos aqui a chegar à Alemanha, não é? Podemos experimentar a mecânica antes de dizeres o que é que ela tem. Claro, vamos ouvi-la a gritar, que esta grita. Escafe nele. Ponham tampões.
esta cena do ponteiro lá para baixo da rotação é, é uma cena do Zé. Ai, é do caraças, meu. É do caraças mesmo. Como é que funcionou? O Nelson. Foi o Nelson? Nelson BNP Motorsport. O Nelson é que fez aqui. Eu estou farto de chatear esse gajo, que ele mora muito perto de mim e não me traz carros para filmar. O que é que isto tem? Para barrar assim. Vamos à mecânica. Pá, para barrar assim está direto. Para barrar assim está direto. Escape direto de 63? 63. 63, bom. 63, já. Yeah. Escape direto 63, tem os coletores high-tech. 421? 421, já. Yeah. Foi até o Nelson que disse que, pá, que seriam os melhores para aqui. Tenho depois tudo de 70, admissão, borboleta, speed factor e skunk. Skunk, ok. Tudo 70? Tudo 70. Ar, muito ar, pelos ondas querem muito ar. Yeah, puxada lá abaixo, como eles gostam, okay. E tal. Isto, a mecânica é um 18 quê? C4. C4? É um, okay. C4. C4zinho, tem o pistãozinho VTI, BR3, né? BR3, ok. Tem... Bielastock? Bielastock, sim, Bielastock. Tem a tal maravilhosa, como eu te falei há pouco, a junta Fel Pro, que precisa mesmo. Para aguentar a temperatura. Coitadinho, já. Yeah. para aguentar a escáfia. É pá, basicamente em baixo é isto. Não tem os defletores para andar no autódromo. Sim, sim, para o óleo não andar ali. Sim. Feito maluco. Basicamente é isto. Tem muitos pormenorzinhos, mas no grosso é isto. Em nível de cabeça? Cabeça trabalhada, tenho chapéus, molas. É tão bom, não é? Yeah. Vê até que é ligado. BAM! Caraças, brutal. E as camas são quais? Stage 3. Stage 3? Skunk, já. Yeah. É mesmo aguda. Yeah. É mesmo aguda. Lá em altas mesmo. Yeah. Yeah. Tanto que ele está a ligar, mas sensivelmente às 6. Às 6 só, sim. E depois faz até quanto? 9? Faz 9 e 100, supostamente. 9 e 100. Sim, distribuidor original? Original, sim. Cabos de velas? NGK. Olha, os cabos, a velazinha, bombas de gasolina. Estavas a dizer que tens duas. Tenho duas bombas de gasolina e tenho um depósito auxiliar aqui na mala também. Deve-se supostamente ouvir. Yeah, ouve-se bem. No vídeo, não sei se te ouve aqui. Yeah. Este é do verdadeiro, não é? Este é do verdadeiro. Este é do verdadeiro, já deu o tapete falso. A intenção do carro não é andar na rua. A intenção do carro é mesmo, é um autódromo, é um encontro de clássicos, é muito raro. É um carro daquele carro de fim de semana. Yeah. É mesmo a carro mesmo. Yeah. Top. Até agora vamos a números. Quantos cavalos é que isto tem? Para finalizar o vídeo. Epá, o LSI... Foste afinar no LSI? Fui ao LSI, exato. Ele fez-me um mapa 235 cavalos às 8000. Às 8000? E depois reafinou ali, deu ali mais um toquezinho. E estamos a apontar para os 240 e qualquer coisa. 240 cavalinhos em 700 kg. Em 700 kg.
partilhem, fiquem bem. Gás! Aquele arranquezinho da praxe, tem lá um descontrole, olha, seja o que Deus quiser. Deixa-me só dizer-te uma coisa, aproveitar aqui que o pessoal ficou para o fim. Epá, tenho pena de não teres trazido o Gil, porque eu acho que isto com um toquezinho, uma martelada na linha do andaime. Acho que isto ficava certamente melhor. E pronto, olha, segundo vídeo, 1800 no mapa, muito obrigado, Yuri. Bem, obrigado eu. Dá-lhe.